Queridos irmãos, meu coração está angustiado de ver a situação que está acontecendo com o povo de Israel. Queridos irmãos, eu venho relembrar vocês aqui, isso é muito importante, das profecias do Padre Oliveira, no qual ele disse do mês de outubro que ia aumentar, as grandes tribulações viriam. E agora a gente vê esta grande nação sendo atacada. Queridos irmãos, como é triste ver os nossos irmãos israelenses, a terra do nosso Deus, sendo tão atacada. Queridos irmãos, o povo de Israel é a nação santa, ou seja, o povo escolhido por Deus para Ele mesmo. Deus não precisava escolher um povo, mas ele decidiu escolher Israel para mostrar o seu amor e poder. Deus prometeu a Abraão que o seu povo seria numeroso e abençoado, e que através dele todos os povos do mundo seriam também abençoados. Isso porque Deus decidiu que o seu filho Jesus Cristo nasceria do povo de Israel. Vemos no Novo Testamento, através do mistério, do ministério do apóstolo Paulo, que Deus também ama e se revelou aos gentios, todos os que não fazem parte do povo de Israel. Isso significa que todos aqueles que acreditam em Jesus são salvos. E tudo isso aconteceu através da nação santa Israel. Queridos irmãos, relembrando aqui, o Padre Oliveira avisou que começaria em outubro. Ele recebeu uma locução interior de Nossa Senhora de Fátima no dia 17 de junho. Ele sentiu que deveria se dirigir à capela, sentou-se diante da imagem de Nossa Senhora de Fátima e recebeu essa locução interior, a qual ele escreve no seu caderno, onde Nossa Senhora profetizou para ele que em outubro se iniciaria o período da grande tribulação, anunciado em suas aparições, vinculando-o ao terceiro segredo de Fátima. Anunciou o avanço da guerra, novas catástrofes da natureza, enfermidades físicas e males espirituais. Mas não esqueçamos, queridos irmãos, que Nossa Senhora também apresenta para ele o socorro para a tribulação, o uso dos sacramentais, a adoração eucarística, a reza do Santo Rosário. Pediu orações pelos sacerdotes, pelos bispos, pelo Papa, e exortou-nos todos à coragem e prometeu-nos os seus cuidados. Queridos irmãos, é muito importante que nós estejamos atentos a estes fatos, porque aqui começa a se cumprir o que Nossa Senhora tem revelado a este sacerdote. E agora também uma freira nordestina que vem recebendo essa visão profética em relação à Polônia. Ela disse que haverá uma explosão na Polônia e que desencadeará outras situações piores. E eu coloquei aqui no meu canal, quem não está sabendo dessa profecia, é só olhar os vídeos aqui do canal Lina Luz Oficial. Rezemos, queridos irmãos, vamos nos unir a esta nação, a qual o mundo inteiro ama, Israel. O Senhor ama esta nação. Deus escolheu esta nação. Vamos nos unir por eles, pelas pessoas que estão lá, porque é um país turístico.
É um país visitado por milhões de pessoas o ano todo. Vamos pedir ao nosso Deus que defenda este país. E tudo que for acontecer, que nós sejamos, como ela pediu, corajosos, firmes na oração. Que Deus abençoe a todos vocês. Compartilhem. Vejam os outros vídeos aqui do canal. Queridos irmãos, eu quero deixar aqui para vocês um curso maravilhoso sobre Nossa Senhora, Mariologia. O link para vocês adquirirem está aqui na descrição dos comentários. Assim que você adquirir, você receberá o link no seu e-mail e você terá acesso a 43 vídeos, sendo 11 deles sobre as diversas aparições de Nossa Senhora no mundo. É um curso maravilhoso. E eu deixo também um link para vocês adquirir, que está aqui na descrição dos comentários. É um e-book em PDF com 300 desenhos para que as crianças possam colorir e também tem atividades bíblicas. Assim que você adquirir, você receberá o link no seu e-mail, você pode baixar e assim imprimir. Que Deus te abençoe.